Você sabia que alguns animais têm habilidades incríveis? Aqui estão os mais inteligentes. Golfinhos se comunicam com sons e são mestres da ecolocalização. Chimpanzés usam ferramentas e aprendem até a linguagem de sinais. Corvos criam estratégias e lembram de rostos humanos. Polvos resolvem problemas e conseguem abrir frascos. Elefantes têm memória incrível e demonstram empatia. Papagaios, alguns entendem palavras e até conceitos matemáticos. Ratos resolvem labirintos e mostram empatia. Cachorros compreendem palavras e são leais aos humanos. A natureza está cheia de inteligência. Qual desses te surpreendeu mais?